Dá licença aí, filho. Aperta mais na esquerda aí, vamos voltar, gente. Tá saindo dela. Pra se fazer, né, pedreira? Pessoal, você tá alto, olha a carrinha aí na sua frente, quase aqui, ó. Que é a vela murcha, tá vendo? Não, você já tá abaixo.
feedback. O voo foi bom, obrigado. Eu não consegui pegar uma termal para segurar, mas eu fiquei brigando bastante aqui embaixo. Acho que foi bom, tá bom demais. O pouso não foi bom, mas tá bom.